quem? Com o apóstolo Ricardo Ribeiro. Tararara. Já estamos aqui no Instagram, esperando quem? O Ricardo. Deixa eu ver de onde que fica melhor aqui a câmera. Muito bem, já vamos pôr aqui também o nosso WhatsApp. Olha aí. Fixado o comentário, estamos no ar. E estamos só agora esperando o Ricardo Ribeiro entrar, que já sou, e nós já estamos chamando ele para estar com a gente. Quente, se eu pudesse ser ouvindo aí, tá bom demais. Pois é, você viu? Tá bom demais. Esse apóstolo aqui tá na luta, né? 9 horas e 3 minutos no ar. É, rapaz, eu tô aqui, eu falei, meu Deus, que coragem do apóstolo Cunhaiola. Meu Deus, parabéns, você tá de parabéns, hein? Tá de parabéns. Só que ainda faltam 3 horas. Não, mas agora é aquela hora que Deus renova as forças. Não, depois que passa do meio, tudo fica fácil. Meu, eu sou verdade. Depois do meio, vai embora. Né? É que nem água de morro abaixo. É tranquilo. O duro é chegar no meio. Você vai subindo, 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 subindo. Daí vai. Porque você vê, meio-dia, 1, 2, 3, 4. Quando chegou nas 5 horas, é o meio. O salmista Moisés, ele vai falar lá no Salmo 91 da mortandade que assola o meio-dia, né? É o demônio do meio. A pessoa para no meio da prestação, ela para no meio da faculdade, ela para no meio de tudo, porque chega nessa hora, é a hora de quarta-feira, o pior dia da semana, é o meio. É verdade. Agora, Ricardo, me conta o segredo dessa barba vermelha aí. Isso é assistir muito filme de viking, a gente fica com esse negócio, olha. Mas é a cor natural do teu cabelo vermelho? É a cor do meu cabelo. Ah, é. Cabelo de fogo. Olha só. Você viu que o senhor me mandou ir para o Rio de Janeiro com essa conchar. É. Você, eu vou te falar uma coisa. Há 10 anos atrás, eu preguei numa igreja que o pastor tocou uma concha dessa. E eu achei engraçado, né? Igual o Aloysio. Eu achei engraçado. Mas quando você falou aí, eu captei o código. A autoridade sobre os mares, sobre as águas, é o chofar do mar. É uma autoridade contra Iemanjá. Aqui no Rio de Janeiro, na região de Botafogo, isso é extremo. Eu já vi aqui na internet, vou comprar uma urgente. Olha aqui, ó. Você ouve os mares dentro do... Dentro dela. Ela canta o som dos mares. E você viu que som limpo que ela tem, ó. Fantástico. E ela não é fácil de embocar. É difícil de tocar, eu sei. Ela é enjoadinha. Ó. Olha.
É bonita demais, ela, hein? Sabe da onde que eu trouxe ela? Eu trouxe do México. Uau! Lá Caramba! da. Como que é o nome daquela praia lá no México? Essa praia que o pessoal estava indo durante a pandemia para ficar 15 dias e ir para os Estados Unidos. Ah, eu não sei, não entendo. Mas essa daí eu vi na internet. Essa daí custa uns 700, R$ 800. Eu estava vendo, já pesquisando aqui. É. É coisa boa. E daí quando eu estive lá, eu comprei ela, toquei lá, eu vi que ela realmente funciona. Sim. É uma arma de guerra. É uma arma de guerra. E ela tem um segredo aqui, ó. Olha aqui, ó. Ela tem um dispositivo de madeira bem aqui, ó. E para que isso? Não é só a concha em si, ela tem um dispositivo. Eu acho que eles são obrigados a furar aqui para terminar de limpar ela por dentro. Entendi. Então, mas o senhor me falou para ir para o Rio de Janeiro com ela, porque essa aqui é o chofar das águas profundas. Águas Bom. profundas. Fantástico. Então, nós iremos, né? Pessoal, Vamos. vocês que estão chegando agora, nós já estamos na live desde as 11 horas da manhã. Já passou por aqui muita gente, né, Ricardo? Muita gente boa. Muita Eu gente boa. quero te falar, só ver a relação desse povo que se propuseram estar com a gente agora. Começou com o Helder, daí veio o João e a Flávia, daí veio a Raquel, a Elaine e a Marianista, daí Israel e Arícia, daí Márcio Danino, daí veio a Malena, entrou Judá Bertelli, daí veio o apóstolo Aloísio, daí veio o Fabrício e o Eduardo, agora apóstolo Ricardo Ribeiro. Eu quero te falar o seguinte: por que, afinal, você está no voo das águias? Glória a Deus. O que Eu Deus quero. falou para você? Qual o motivo que você está no voo das águias? Pois é, apóstolo. Eu estava orando sobre isso. E Deus me disse claramente que cada um dos que estão ali estão levando um nível de autoridade, um nível de poder. E Deus está me levando ali como uma representação de guerra, guerra espiritual. O Rio de Janeiro é uma região de guerra pesada, mas quanto maior a guerra, maior a conquista. Eu estou acompanhando desde cedo vocês falando aí sobre tudo isso que esse evento representa, por que Botafogo, o lugar das embaixadas, maior parte de embaixadas que nós temos no Rio de Janeiro é em Botafogo. A questão das águas ali também, que é uma guerra muito pertinente para nós. O Rio de Janeiro precisa de libertação. E a libertação do Rio de Janeiro vai influenciar em toda a nossa nação. Muito documento foi assinado aqui. Muito decreto foi assinado. Interessante, apóstolo, que quando você me convidou para participar desse evento, Deus mandou fazer um cajado para você. Eu fiz um para você e um para o Bertelli. Mas o teu cajado, Deus mandou botar uma caneta. Ele está guardado ali, eu vou te entregar no evento. Uma caneta dourada. Porque novos decretos serão assinados aqui no Rio de Janeiro. Né? Novos decretos. Então, nós vamos falar de guerra espiritual, vamos falar de armaduras, vamos falar de autoridade espiritual. Eu queria falar um pouquinho de autoridade espiritual, que se tiver um tempinho, o pessoal entender sobre isso, né? Porque tem muita gente que só quer saber da unção. Mas é importante entender que Então, nós estamos pode num ambiente de falar. guerra também. Está livre, pode falar o que você quiser falar. Amém. Apóstolo, eu tive uma visão há alguns meses atrás que mudou minha vida. Uma visão aberta. Eu vi no segundo céu
voando, estava escuro. E eu vi no segundo céu um monte de gente pelada, sem roupa. Olha só o que eu vou te falar. Homens, mulheres, gente alta, tinha gigante, tinha gente magra, comprida, tinha baixinho, tinha gordinho, tinha branco, preto, índio, pardo. Tinha gente de todo tipo, você pode imaginar. Anão, tinha anão. Todos eles nus, pelados, no segundo céu. E eu perguntei para o Senhor o que que era aquilo. E Deus me falou o seguinte: esses são os poderes, os principados e as potestades. Falei, mas Senhor, toda vez que eu estudo sobre principado e potestade, eu vejo eles com armaduras, com roupa. Né? Quando a gente olha para uma foto de uma Iemanjá, ou de um principado nórdico, ou seja lá o que for, nós temos a ideia de que eles estão armados. Por que eles estão pelados? E aí Jesus falou para mim assim, apóstolo Coraiola, Colossenses capítulo 2, versículo 15, e despojando os principados e potestades, os expôs publicamente, triunfando sobre eles na cruz. E Deus me falou assim, sabe, se você crer, eu farei você viver essa autoridade. Os principados estão desarmados. Eles estão sem armadura. Eles estão pelados. Né? Então, quando nós cremos com fé nessa palavra, Jesus despojou. O que que significa despojar? Tirar as armaduras. Então, ele despojou os principados e as potestades. Ah, tem um texto interessante lá na. No Antigo Testamento, que fala que Saul, ele queria matar Davi. Então Davi foi fugir, Davi se escondeu no meio lá dos profetas, junto com Samuel, e Saul foi armado para matar Davi. Primeiro ele mandou alguns soldados, não deu certo. Quando Saul foi armado até os dentes, a armadura de Saul era uma armadura poderosíssima, num tempo em que Israel não tinha armas, porque os filisteus tomaram as armas de Israel. O único que tinha arma era Saul e Jônatas. Então Saul ele levou a sua arma e foi matar Davi. E quando Saul, olha que tremendo, a Bíblia diz que quando Saul entra no ambiente profético, onde os profetas estavam adorando e cantando, Saul fica pelado. Está escrito dessa maneira. Ele fica pelado, deitado no chão, em transe, profetizando e falando as verdades de Deus. Então, o que que é isso? Lá no Antigo Testamento, Deus já estava sinalizando essa autoridade de quando há um ambiente de unção, quando há um ambiente de profecia, quando há um ambiente de intimidade, não tem demônio no inferno que consiga entrar armado nesse ambiente. Não tem. Né? Não tem conversa. Então, isso é um nível de autoridade que nós precisamos viver, esse nível de autoridade. Porque senão nós não vamos ter condição de enfrentar essas coisas que estão acontecendo no mundo nos dias de hoje e o que tem por vir. Então, a Bíblia vai mostrando muitos versículos de tomada de armas da mão do inimigo que muitas vezes passaram desapercebidos diante dos nossos olhos. Por exemplo, tem um texto lá em 1 Crônicas, capítulo 11, que fala de um valente de Davi chamado Benaia. Benaia era um cara que tinha um cajado, olha esse aqui, ó. Esse aqui é o meu cajado. Esse é o meu cajado, ó. Ele tem uma faca aqui na ponta. E ele é um cajado diferente, é um cajado bem exótico, tá vendo? O que que ele simboliza com essa faca? Esse cajado aqui é para esticar lá na frente, assim, ó. Esticar lá na frente. Pega no pescoço do gigante, ó, e joga o gigante para o chão. Obviamente que não vou fazer isso com o ser humano, isso é uma simbologia. Mas por que esse cajado é assim? Porque nesse nome desse cajado aqui, inclusive esse cajado tem um nome, está escrito aqui, ó, vou mostrar para vocês. O teu também tem um nome, está guardado ali. Ó, Benaia, o despojador de gigantes. O que significa isso daqui? Esse Benaia,
Está escrito lá em 1 Crônicas, capítulo 11, versículo 20, 22, que Benaia enfrentou um gigante egípcio. Com apenas um cajado na mão, ele arrancou a lança do gigante e matou o gigante. Então, o que é o cajado? O cajado é a unção do pastor, do líder, do profeta. Duas pessoas carregavam o cajado na Bíblia: ou era um pastor, ou era um profeta. Então, quando a Bíblia diz que o Benaia, com um cajado, matou um gigante, Deus está dizendo: eu estou levantando uma geração que, através da unção pastoral, da unção profética, vai derrubar os principados, independente do tamanho deles, independente das armas que eles carregam nas suas mãos. Um outro exemplo é Moisés. Moisés, quando ele chega com um cajado também lá no Monte Horebe, e Deus fala assim: ô Moisés, o que é isso que você tem na mão? Na verdade, Deus estava dizendo: Moisés, você tem ideia desse cajado, o que ele significa? Aí fica para um outro dia. O cajado de Moisés, ele tem toda uma história. Mas aí Deus fala: Moisés, joga o cajado no chão. E quando o cajado vira cobra, lá no monte, Moisés, ele lembra lá do Egito. Porque Moisés cresceu vendo aqueles bruxos transformando aquele cajado deles em cobra também. Então, o que que Deus estava falando para Moisés? Olha, aqui comigo, eu também te dou poder igual eles têm lá. E você vai voltar lá no Egito, e com o teu cajado que vira cobra, você vai tomar os dois cajados dos feiticeiros do Egito. Então, é roubar, tomar de volta o poder que está na mão da feitiçaria. É tomar de volta. Por que a feitiçaria tem poder, apóstolo Coréia? Porque a igreja não tomou de volta. Por que a macumba, a bruxaria tem poder? Porque a igreja não tomou de volta. Então, quando nós vamos lá e falamos assim: olha, eu estou com a minha autoridade, que Deus me deu no monte, e eu vim aqui para pegar de volta o poder que vocês estão usando, que não é de vocês. Quando Moisés, ele sai de dentro do palácio, os feiticeiros, eles ficam ali de mão vazia. Agora não tem mais bruxaria no Egito. Por quê? Porque o profeta foi lá e tomou a arma do inimigo. Entende? Então, essa unção, ela aparece em vários episódios da Bíblia. Um outro episódio é Davi. Olha que texto tremendo, apóstolo Coréu. Eu amo esse texto. Eu vou ler ele. Quando Davi está desarmado, Davi está desarmado, fugindo de Saul, e ele vai até a casa de um sacerdote. E ele diz assim: ó, sacerdote, você tem uma espada aí, alguma coisa para me ajudar, para lutar? E olha o que o sacerdote diz, 1 Samuel 21, 9. E disse o sacerdote: olha, eu tenho a espada de Golias, aquele filisteu que você feriu lá no vale. Ela está aqui, enrolada num éfode. Se tu quiser, pode levar essa espada, porque não temos outra. A espada, você está com uma espada aí atrás, eu estou com uma aqui também. Aí Davi responde assim, acerca da espada de Golias: não existe outra espada melhor do que essa. Pessoal que está online aí comigo, me ajuda a pensar nisso. Pensem comigo nisso aqui. Quando Davi diz assim, acerca da espada de Golias, não existe espada melhor do que essa. Isso é muito intrigante. Porque primeiro não era de Davi, né? Não era? E tem uma curiosidade aqui. A espada de Golias pesava mais do que o corpo de Davi inteiro. Agora, apóstolo Coraela, me explica uma coisa. Como é que Davi usava aquela espada? Olha a força descomunal desse menino. Tem uma palavra que é muito própria do seu ministério: sobrenatural. É. Você já ouviu falar da lenda de Excalibur? Sim. Só levanta a espada aquele que é digno, igual isso aqui, ó. A história do martelo de Thor. Só levando esse martelo aqui quem é digno. Certo. Lembra? Olha o martelo aqui. Então, só levanta o martelo quem é digno.
O que que acontece ali? Eu tenho duas teorias para vocês aí. 80 pessoas chegando aí. Daqui a pouco tem gente chegando aí mais. Eu tenho duas teorias para vocês sobre como Davi usava a espada de Golias. Primeira teoria: quando Davi botava a mão naquela espada, a mão dele fazia aquela espada ficar leve igual uma pena. Ô pessoal, não se escandaliza porque eu falei do martelo de Thor, não, porque vocês não estão entendendo nada que eu preguei aqui, ó. Despojando os principados e potestades. Isso aqui não é mais de Thor. Thor não tem martelo. Eu acabei de falar para vocês, Thor está nu, está pelado. Então, a Bíblia diz, a palavra de Deus é um martelo que esmiúça a rocha. Esse martelo agora pertence a Deus. A palavra de Deus é um martelo que esmiúça a rocha. Isso é entendimento de autoridade espiritual. Na prática, entendeu? Então, quando Davi pegava aquela espada, ele ficava possuído por uma força descomunal, e aquela espada gigante ficava como uma pena na mão de Davi. Entende? Essa é uma teoria. A outra teoria é que Davi não usava espada para guerra. Olha essa, apóstolo. Davi não usava a espada para guerra, ele usava a espada como uma credencial de autoridade. Ou seja, a espada era pesada demais. Ele mandava os garotos que andavam com ele carregar a espada. E no meio da batalha ele andava dizendo assim: pessoal, olha para essa espada e lembre quem sou eu. Olhem para essa espada e lembre quem sou eu. Eu matei o gigante filisteu. Entende? Então isso é uma unção de desarmar gigantes, de desarmar demônios. A igreja, eu conheço muito crente que tem medo. Ah, apóstolo, falar de demônio. Queridos, Jesus nos deu autoridade. As portas do inferno não prevalecerão contra a igreja do Senhor. Agora, nós precisamos acreditar nisso. Nós precisamos acreditar. Está escrito lá, ó, em 1 Samuel, capítulo 54, versículo 17. Só guarda essa aí. 1 Samuel 54, 17. Nenhuma arma forjada contra você prevalecerá. Quando fala disso, irmão, está falando do tridente do Exu Caveira. Me desculpa falar isso na live, mas esse é meu papel aqui hoje. Nenhuma arma forjada contra você. Ah, pastor, estou com medo que fizeram uma macumba contra mim. Nenhuma arma forjada contra você prevalecerá. E você refutará toda língua que a acusar. Esta é a herança dos servos do Senhor. Essa é a defesa que faço no nome deles, declara o Senhor. Amém? Ô, Ricardo, presta atenção aqui, ó. Eu estou vendo você abaixar. Uau! Eu fui no lugar que tinha a escada, a espada que você falou do Excalibur. Olha, que lindo. E daí, olha aqui, ó. Você arrancou ela. Que ato profético. Ei, que lindo. Quase que a barriguinha atrapalhou, mas deu para tirar a espada. Gente, a maior. Olha, vou falar uma coisa para vocês que estão assistindo aqui e vão participar do Voo das Águias. Então, se você está assistindo essa live aqui agora e não participar do Voo das Águias, você vai perder uma grande oportunidade. Então, o Voo das Águias, Voo das Águias vai ser do dia 11 ou dia 15 de novembro Dia agora. Igual, 12, 13, dia 12. 14 e 15. Dia 12 ao 15 de novembro, aqui em Botafogo, no Rio de Janeiro, lugar bom, uma igreja abençoada. E vai ter um colegiado profético e apostólico de altíssimo nível, altíssimo comprometimento. Se você não pode vir, gente, tem online. Agora, vou te falar uma coisa. Não existe privilégio maior do que você poder pegar uma espada no mato profético e puxar ela assim. É. Eu tenho duas aqui, Ô, ó, dela pequena e dela grande. Ricardo, Fala. deixa eu avisar o pessoal que está vindo de fora para o Rio de Janeiro. O hotel mais próximo da igreja
é o Mercury Botafogo. Então, se você está vindo, aqui tem uma pessoa, quero ir, quero muito ir. É, estou atrás de hospedagem, passagem aérea. A hospedagem, você liga para o Mercury Botafogo, é não, tem uma terminação lá, mas é Mercury Botafogo. Eles estão fazendo um preço especial. É só você dizer que está indo para o voo das águias. Eles estão fazendo um desconto especial para quem está indo para a conferência. Tá? Além disso, ali você vai estar hospedado com os preletores, com todo mundo. Né? Ó, o Davi Desteves está falando que vai ser na terra dele. Isso mesmo, Davi. E você está sendo esperado no voo das águias, porque nós precisamos dos profetas da terra para liberar a terra. Ah, continua. Ah, é isso aí, gente. Ó, e um evento desse tipo... Dá uma olhada aqui, é um... ó. Sabe o que é isso, Ribeiro? Ricardo? Estou vendo algo vermelho em cima de um tecido. É uma pena de anjo. Ih, fala aí. É. Uma das coisas que vocês vão ver muito é essa ativação, porque muitos que estão indo para o voo das águias já vivem essa realidade. Pedra preciosa, pena de anjo e tudo. Então, vai ser muito ativado, sinais e maravilhas, né? Então, eu estou recebendo aqui da Bispa Selma, eu vou estar com ela domingo, segunda e terça, ali em Campo Grande, bairro aí do Rio de Janeiro. Nós vamos estar ministrando um seminário chamado Seminário Andando no Espírito. Vai ser também... Você vem agora, esse final de semana agora? É, esse final de semana. Ah, eu chego aí dia 6 no Rio de Janeiro. Amanhã, né? Amanhã eu já estou no Rio. Daí nós vamos transmitir. E a pastora Selma, desde que ela foi ativada no Seminário dos Anjos, ela está recebendo pena de anjo, pedra preciosa, coisa tremenda. Gente, se você quer ter uma vida tradicional, tranquila, assine uma igrejinha tranquila, não vá no Voo das Águias. Porque o que vai ser ativado nesse Voo das Águias, você vai dizer assim, meu Deus, o que é isso? O que está acontecendo comigo? Tá bom? Ok? Fala, Ricardo. Pode continuar. Então, agora eu quero falar para vocês o que acontece num evento dessa categoria. Né? A primeira coisa, gente, entenda o que eu vou falar para vocês. A sua vida muda quando um profeta ou um apóstolo faz um soquinho em você. Ó. Vocês não têm ideia do que é o poder de uma imposição de mãos. Você pode receber a unção dobrada de um profeta, de um apóstolo. Tem gente que acha que ser um ministro é ficar lendo livro. É bom ler livro. Conhecimento é bom. Mas o poder, ele vem em cascata. O que é em cascata? O apóstolo Paulo, ele vai falar para Timóteo, olha, o que recebeste de mim, procure homens e donos infiéis para que passem para outros. Então, olha a cascata. O que recebeste de mim, procure homens e donos infiéis para que passem para outros. E você vai ter a chance de ter um grupamento. Meu Deus do céu, eu estava olhando aqui. Eu não conhecia o Helder, por exemplo. O homem estava tomado aqui de manhã falando contigo. Você sabe que eu já marquei uma live com ele para amanhã, né? Ah, é? Ah, eu sou bobo? É, homem de Deus. Então, quando eu vi, eu falei, meu Deus, eu tenho que me conectar. Então, gente, vocês vão ter a chance de estar num lugar. E eu vou falar só os que eu conheço, porque eu não sei todo mundo. Depois o apóstolo Coroa complementa. Mas, olha, eu conheço Ricardo Wagner.
Não conheço ninguém no Brasil que fala com maior propriedade sobre cinco ministérios. Não Verdade. conheço, dentre outros assuntos, autoridade na palavra. Apóstolo Ricardo Wagner, um rei, ele é um rei, um governador. Outro, apóstolo Léo, vai fazer live às 10 horas contigo, Léo? Às 10. Ó, A apóstolo última, Léo, último momento da live de 12 horas é com o Léo. o Léo, eu aprendi, eu comecei a seguir o Léo quando eu era garoto, lendo a apostilinha do Léo sobre batalha espiritual, libertador de Israel. Léo é uma autoridade na unção e nos códigos de Israel para o Brasil. Uma sumidade. Vai estar lá Ricardo Wagner, apóstolo Léo. Quem mais? Bertelli. Bertelli, eu tive com ele várias vezes lá em São Paulo recentemente. Fizemos alguns atos proféticos. Grande amigo também. O O homem Aloísio, de. então. E o Aloísio? Meu Deus! Apóstolo Aloísio também. Olha, eu vejo o Aloísio como. É como o Wagner, como o Ricardo Wagner. Um homem centrado, de profundidade, palavra bem, palavra firme, alinhada, profunda. Homem de códigos. Né? Então, o Helder. A Malena hoje é alguém que está crescendo no profético tremendamente. Ela deu uma aula na escola dos cinco ministérios da coalizão agora, essa semana. Foi tremendo, tremendo. Então, imagina, gente, você olha o preço que o apóstolo Curaiola cobrou para esse evento. Eu fiquei com vergonha por ele. Gente, eu não sou vendedor, não, mas sabe quanto é que eu cobro nas minhas escolas, o apóstolo? Ah. 500 reais. Que tá barato. E um dia. Um dia só. Ah, um dia, um dia. Amanhã, você está fazendo uma escola de 4 dias. Qual é o preço que você está cobrando? É uma conferência violentíssima, né? Entende? Então, um valor Não, simbólico para isso. pelo financeiro ninguém pode deixar de ir, porque é quase de graça, né? Por 4 dias, ela está custando R$ 270 a inscrição, não 300 reais. paga quase nada, porque a conferência ela tem muitos gastos, né? Nós temos gastos com passagem, com hospedagem, com alimentação, nós damos oferta para o pessoal que prega, né? Então, esses 270, gente, é o mínimo que você pode investir para receber a carga que vai receber, E vai ser muito forte. tanto online como presencial. É um investimento mínimo, mínimo e é para fazer. A gente está fazendo uma inscrição para todo mundo ter acesso e poder fazer, né? Tá? Então tem isso, tem a imposição de mãos, tem a chance também de você fazer comunhão com pessoas, hein? Você vai conhecer muita gente boa pessoalmente, entende? Então você vai poder dar um abraço nos apóstolos, nos profetas, né? Quem sabe fazer um relacionamento, uma amizade, você vai conhecer outras pessoas, você vai comprar material, que muita gente vai levar material para adquirir. E, gente, olha, tá aí. Eu vou estar o tempo todo lá. Vou chegar na sexta-feira, vou ficar até o final. Por quê? Porque eu não estou indo como. Eu vou pregar, mas eu não estou indo como pregador. Eu estou indo como um bebezinho, para beber esse leite aí. Eu quero crescer muito. Eu quero o Ricardo antes do voo das águias e o Ricardo depois do voo das águias. Eu acredito nisso, apóstolo. Eu também sempre vou assim. Por mais que o Senhor me chamou para o voo das águias, para coordenar, né, há tantos anos, já estou desde 2005, né, são 16 anos de voo das águias. Eu chego no voo das águias que nem pinto no lixo. Sabe o que é pinto no lixo? Alegre, satisfeito. Pronto para receber. Por quê? Porque é algo que mexe com a gente demais. É uma ativação muito forte que acontece nos preletores, acontece em quem foi para receber e, se duvidar, na vizinhança. Você não viu o Aloysio contando? Nós fizemos uma conferência
no hotel, a menina cega que recebeu, que estava lá no hotel, recebeu a visitação e foi curada. Imagina? Imagina. A conferência claro. Acontecendo lá no térreo, ela recebendo um milagre lá todo, em cima. O hotel todo abençoado. Você me fez lembrar de uma história. Eu gosto muito de falar essa história quando eu prego sobre a unção. Não sei se é verdade, mas dizem que numa cidadezinha do México, um vilarejo, um grupo de profetas subiu um monte para adorar a Deus. E eles ficaram adorando, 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 no monte. De repente, um deles olha para o horizonte e diz assim: mira, lá onda! Veja, é uma onda! E de repente veio uma onda de unção e todos eles caíram arrebatados na presença de Deus. E aí eles levantaram, depois continuaram adorando, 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 adorando. Ficaram 6 horas adorando. De repente outro fala assim: mira, a onda! E vem a onda de novo e eles caem arrebatados na presença de Deus. Aí daqui a pouco eles levantam e adoram mais 6 horas. Já eram 18 horas. Igual você aí, ó, o dia inteiro sentado aí. Aí, adora, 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 de repente um deles grita assim: mira a onda! E é das grandes! Olha a onda grande! Caíram arrebatados. Aí já estavam cansados, resolveram descer do monte. Quando eles desceram do monte, era um vilarejo bem simples. Eles perceberam que estava um silêncio absurdo. E eles olharam, o que aconteceu no vilarejo? Todo o vilarejo estava caído no chão arrebatado. Aí, o que eu aprendo com essa história? Eu aprendo o seguinte: qualquer manifestação de poder legítima precisa impactar a geografia ao redor, sabe? E eu estou sentindo uma unção aqui agora, muito forte, já está pegando aqui meus ombros e minhas costas. Uma testificação de que nesse evento vai haver uma explosão de unção tão grande. Não estou conseguindo ver o que é. É uma pedra? Pena. Outra pena de anjo. Outra pena. Ah, eu quero isso aí. Eu quero isso aí. Olha aqui, ó. Uau, agora tá claro. Eita. O mover dos anjos, Ricardo, está tão forte porque a gente conseguiu ativar muita gente nos anjos. Você precisa ver, é pedra preciosa, é pena. Porque a pena sempre foi uma marca registrada no meu ministério. Às vezes estou ministrando assim, começa a cair pena no ar. Assim. Uau, que lindo. O povo ouvindo a palavra, e tem fogo, tem tudo... A pena aparece no meio assim e começa a rodar e cai, né? Então, isso é uma característica muito forte do meu ministério. Faz muito tempo isso daí. Mas agora, depois que comecei a ministrar os anjos e tal, as pessoas estão recebendo isso em casa direto. Pedras preciosas aos montes. Eu creio nisso. Eu creio nisso. Eu sinto uma unção de ouvir falar sobre isso, sabe? Então, tem que ter. Quando tem um grupo de profetas, um grupo de apóstolos se une para adorar, para pregar, para ministrar, a rua tem que sentir isso, o bairro tem que sentir isso, a cidade tem que sentir isso. Né? Quando eu vi aquele evento, que eu não vou citar nome aqui, mas aquele evento que recentemente teve vários cantores aí nos estádios adorando a Deus, eu questionei isso, eu falei: Senhor, tem que ter uma mudança. É um estádio de futebol inteiro com adoradores, adorando um dia inteiro. Tem que ter uma mudança. Tem. E às vezes não tem. Às vezes é mais fácil ter uma mudança quando pega um irmãozinho com um pandeiro, o outro com um cavaquinho e uma irmãzinha desafinada, mas cheia da unção de Deus. Quando a unção é legítima, quando o coração está quebrantado, quando há uma fome sincera pela presença, pela palavra de Deus, uma pureza do coração,
E o Espírito Santo. Agora eu vou falar uma coisa, apóstolo Coraiola. Uma coisa que Deus tem falado comigo. Eu falei isso com o Helder hoje. O mundo espiritual nunca teve tão sensível. Talvez no início da humanidade, mas nesses últimos séculos, o mundo espiritual nunca teve tão sensível. O que que significa isso, gente? Cuidado com o que você fala. Cuidado com o que você deseja. Porque se você falar assim, eu quero ficar rico, talvez você fique. Porque a tua voz já está numa vibração de unção muito grande. Eu quero. Ricardo, olha aí a pastora Selma Santos, ela falando que recebeu essa pena aqui na reunião da rede, aqui em Palmas. Agora, no dia 30, no dia 30 que ela estava comigo aqui. Eu não vou embora lá de Botafogo sem você me ativar nessa unção, não, tá bom? É. Ó. O Chorosal. Como que é Chorosal? Quando os profetas se reúnem, vai sair decretos e vai chegar palavras de conquista nessa nação. É Bom, vai isso. ser registrado tudo. Exatamente. Gente, você que está ouvindo coisas tremendas e poderosas, porque é nesse nível, nesta unção que a gente vive. Esse é o nosso estilo de vida. Nós não estamos vivendo anormal. Esse é o nosso estilo de vida. Faz mais de 20 anos que eu vivo nesse estilo de vida, sobrenaturalmente. Então, o que a gente está fazendo? É ativando pessoas para também andarem nesse nível. Então, você que ainda não está inscrito para o voo das águias, aproveite todos esses testemunhos. Ó, eu já estou agora, há 9 horas e 43 minutos nessa live. Só para te ativar para você ir para o voo das águias. Então, você tá aí o WhatsApp escrito embaixo, 6398 98 11 8945. É só você escrever voo das águias, o voo, manda para esse WhatsApp, eu já te mando o link para você fazer a tua inscrição online, para quem não vai presencial, e para quem vai presencial, já tem a opção na hora da inscrição, tá bom? Mas manda agora, porque se não tiver vaga, não fique chateado. Nós estamos já te avisando, tá bom? Ricardo, eu queria, nós temos aí 15 minutos. Eu gostaria que você entregasse uma palavra de Deus para aqueles que estão ligados com a gente. Tem gente ligado comigo às 9 horas e 44 minutos. Não saiu até agora, né? Amém, Nós amém. estamos aí com 120 pessoas online. Imagina, depois de 9 horas e 45 minutos de live. Ainda nós temos 120 pessoas online. O povo tá fiel, né? É sobrenatural, né? E eu vou aproveitar que você vai entregar essa palavra de 15 minutos para ir no banheiro, dar uma levantadinha para aguentar mais um tempo. Tá Vai bom? lá que precisa. Então, você vai notar que em cima de você vai ficar branquinho, é porque eu ponho um tecidinho aqui para o pessoal ficar prestando atenção só em você. E eu vou tirar também. Deixa eu te dar uma dica aí. Você me abençoa tanto. Ó. Tem um botãozinho aí. Eu não sei se o WhatsApp tirou, mas se você procurar na tua tela, tem um botãozinho aí com uma câmerazinha. Aí ele tira a tua imagem. Ele bota só o seu logotipo. Aí, ó, pronto. Meu, Ricardo também é cultura. Esta notícia valeu muito. Pena que eu só cheguei agora no final, né? É, Ó, quase outra coisa, terminando. tem um botão também aí para cortar a voz, um microfonezinho para dar um mute. Sim, esse eu sei. Fechou. Então, vai lá, mete Tá um. bom. Amém, gente. Vamos lá honrar nosso amigo apóstolo Coraiola aqui.
Terminando essa live, eu vou estar indo para uma outra live com Irineu Gruber e o Apóstolo Coraiola vai ficar aqui também com outro convidado especial. Então, são dobrada. Eu quero ler um texto para vocês que está no Salmo 115. Você conhece esse texto que diz assim: Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome da glória, por amor da misericórdia e da tua fidelidade, porque diriam as nações onde está o seu Deus? No céu está o nosso Deus, que faz tudo o que lhe agrada. Prata e ouro são os ídolos deles, obra das mãos dos homens. Tem boca, mas não falam, tem olhos, mas não veem, tem ouvidos, mas não ouvem, tem nariz, mas não cheiram. Suas mãos não apalpam, seus pés não andam e não fazem barulho com a garganta. Esse versículo agora, principal. Tornem-se semelhante a eles todos aqueles que neles confiam. Então, o que que está acontecendo aqui? O salmista, ele está denunciando os ídolos. Todo tipo de ídolo. Não apenas as estátuas. Tem gente que idolatra um casamento, tem gente que idolatra a Netflix, tem gente que idolatra a si mesmo, tem gente que idolatra o dinheiro. Enfim, aqui está denunciando os ídolos. E ele vai dizendo que todo ídolo tem um corpo. Eita, yes! Todo ídolo tem uma fisiologia, né? Então, se você idolatra o dinheiro, entenda, o dinheiro tem um corpo no mundo espiritual. Se você idolatra teu carro, está dizendo que teu carro tem um corpo. Olha, ele tem mãos, tem pés, tem nariz, tem ouvido, tem olho, tem boca e tem garganta. Só que tem mãos, mas não podem apalpar. Os ídolos, eles são assim, ó. Eles são, não conseguem apalpar. Eles têm olho, mas eles não veem. Eles têm boca, mas eles não falam. Eles têm nariz, mas não sentem cheiro. Eles têm olho, mas não veem. E não fazem barulho nenhum com a garganta. E está dizendo: tornem-se igual a esse ídolo quem adora esse ídolo. Então você vai perceber que uma pessoa que adora uma santa da estátua, a pessoa fica com aquela cara de santa, assim. Aquela cara de santa. Tudo bem. Cara de santinho. Uma pessoa que adora o dinheiro, ela fica com aquela cara de capital, aquela cara de mamon. Uma pessoa que adora alguma coisa, ela se torna parecida com aquilo que ela adora. A pessoa que adora uma determinada entidade, ela fica com a cara da entidade. Eu não quero falar nome de entidades aqui hoje. Quem lê meus livros sabe o que eu falo nos livros. A pessoa vai ficando com a cara daquilo que ela adora. Mas imóvel, porque da mesma maneira que aquilo que ela adora tem mão, mas não toca, tem boca, mas não fala, tem olho, mas não vê, tem nariz, mas não tem cheiro, tem pé, mas não anda. Da mesma maneira que o ídolo é imóvel, essa pessoa vai se transformando também num ser imóvel. Então ela não consegue se expressar na vida. Ela não consegue ter visão de futuro. Ela não consegue falar o que deve ser falado. Ela não consegue experimentar as coisas da vida. Por quê? Porque ela recebeu um reflexo da inércia do ser que ela adora, seja uma adoração voluntária, consciente ou involuntária, inconsciente. Então nós precisamos pedir a Deus que tire de nós toda adoração involuntária ou voluntária a alguma coisa. Porque conforme você vai abrindo mão dessas idolatrias, você vai voltando a ter movimentos proféticos. Porque só tem movimento profético quem é livre da idolatria. Já viu que tem gente que às vezes está num ambiente profético e não consegue dançar, não consegue pular, não consegue chorar? Ela fala: eu queria ter visão, eu queria ver anjo, eu queria ter experiência, eu queria isso, eu queria aquilo, mas não consegue. Por que não consegue? Porque ela está acorrentada em alguma idolatria que a paralisou nos sentidos espirituais. Por outro lado, você muitas vezes fala assim: nossa, aquela pessoa adora, aquela pessoa dança, aquela pessoa se movimenta.
quanto mais ela se movimenta na legitimidade, na unção. Olha, você pode perceber que no movimento da pessoa você vê quem tem unção e quem não tem. Na voz, na vibração da voz da pessoa, você vê quem tem unção e quem não tem. No olhar nos olhos da pessoa, você vê quem tem unção e quem não tem. Porque tudo fala. Tudo fala no mundo espiritual. Então, é uma coisa muito importante para você buscar. Você que vai, nesse evento, no voo das águias, você tem que ir pronto para tudo. Você tem que ir pronto para dançar. Meu Deus! Você vai me ver lá dançando igual uma bailarina, uma bailarina do céu. Porque eu era todo durão, eu ficava com vergonha, eu sou homem, eu dança. Você vai me ver rodando, dançando, por quê? Porque na presença do Senhor é plenitude de alegria. E eu vou chamar você, vamos dançar junto. Você tem que ir lá pronto para tudo. Se você tem espada, querido, leva a tua espada, leva a chofar. Se você tem tecidos, eu tenho meus tecidos aqui proféticos, tenho vários. Leva teus tecidos proféticos. Leva a tua parafernália profética, bandeira do Brasil. Por quê? Porque vai ser um ambiente de liberdade. Liberação. Então, não espere, pelo amor de Deus. Vou falar isso para você aqui como um profeta do Senhor. Não é para você chegar lá no voo das águias todo amarrado, todo duro. Eu vim aqui para buscar uma bênção, uma libertação, uma cura. Não. Você tem 6 dias, 7 dias praticamente, para você buscar essa libertação, essa cura. Você tem esse tempo para você se ajustar. Dá teu jeito aí de se esvaziar de todo mal, de todo pecado, de toda maldição, de toda iniquidade, de toda culpa, de toda queixa, de toda lamúria, para que você chegue naquele lugar como uma tocha pronta para pegar fogo. Entende? Última coisa que eu vou falar para vocês aqui, enquanto o apóstolo está voltando aqui. Se você pegar uma caixinha de fósforo e um fósforo e fizer assim, os comentários estão desativados. Então, você vai responder na imaginação. Se você pegar uma caixinha de fósforo e um fósforo e fizer assim, o que vai acontecer? Vai acender o fogo. Agora, isso é relativo. E se o fósforo estiver molhado? Se você está entendendo o que eu estou falando, bate o coraçãozinho aí. E se o fósforo estiver molhado? E se a caixinha de fósforo estiver molhada? Não vai dar fogo. Então, você tem que chegar lá pronto, ativado. Não seja o fósforo molhado do encontro das águias, do voo das águias. Seja o fósforo novo, a caixinha nova, pronta para uso. Para quando o profeta botar a mão na tua cabeça, querido, você vai cair arrebatado, vai voltar 10 dias depois, se for necessário. Você que não fala em línguas, quando receber um toquezinho na cabeça, já vai cantar em línguas, já vai interpretar línguas, vai profetizar, vai receber uma unção de profeta. Por quê? Porque você vai chegar no lugar certo, pronto, compatível. Ok? Tudo é poderoso no mundo espiritual. A mão, ela é como um fósforo. Aqui é uma caixinha e aqui é o fogo, é o fósforo. Então, ó, quando você faz assim, ó, já estou aqui com a mão cheia de fogo. Ó, você joga aqui, ó, você já sente a presença de Deus. Mas por quê? Porque eu estou ativado. Eu estou pronto, me preparei para entrar na live. Eu vesti minhas armaduras e entrei na ativação, chamei os anjos. Então, ó, tá lançando, pega. Lancei. Agora, se eu tivesse sem unção nenhuma, eu podia bater palma aqui, ó. Ia ser apenas o show do Chico Anísio. É muito bonitinho. Entenderam, gente? Então, estejam prontos, tá ok? Prontos para receber. Como nunca antes. Nós estamos saindo, se Deus quiser, de uma pandemia. Nós estamos com saudade da igreja.
Nós estamos com vontade de cantar, de adorar. Nós estamos com vontade de extravasar. Nós estamos com vontade de nos mover no sobrenatural. Eu estou, a minha esposa está. Talvez vocês tenham até ido uma vez ou outra na igreja durante a pandemia, mas não como antes. Então, agora é o momento. Momento de você recuperar tudo que foi perdido. E outra coisa, de voltar. E agora fazer direito aquilo que antes não fazia. Porque essa pandemia também foi um aviso para a igreja. Entre muitas outras coisas. Foi um aviso para a igreja. Um aviso para mudar a maneira de adorar. Mudar a maneira de pregar. Mudar a maneira, corrigir a rota. Mudar a maneira de interagir com o reino, com o céu, com o santo. E agora você vai chegar naquele lugar e dizer: Deus, eu entendi. Estou aqui. Amém, queridos? Vamos orar. Eu queria tanto que tivesse ligado aqui o comentário, porque eu ia poder orar pelo pedido de oração de alguns, como eu costumo fazer todos os dias nas minhas lives das 20 horas no YouTube. Ó. Tá voltando aí. Tô vendo o Irineu aqui. Daqui a pouco eu tô com o Irineu lá na live dele. Deixa eu orar. Coloque aí. Meu, pode orar. Orar. Pode orar tranquilo aí. Orar para finalizar é na hora do próximo. Passar a bola para o outro aí. Senhor, no nome de Jesus, Pai. Obrigado por esse tempo de códigos. Obrigado por esse tempo de derramar. Obrigado por esse tempo de unção. Agora, Senhor, eu quero liberar sobre a vida dessas pessoas que estão pedindo oração aqui. Pessoas, ó Deus, que estão pedindo transferências, impartições, ativações, milagres, curas, dons. Senhor, são tantas pessoas, mas Tu és um Deus tão poderoso que consegue ver o pedido e a necessidade de cada um. Eu quero abençoar essas pessoas, cada uma delas, e declarar que seja assim na sua vida. Obrigado pela vida do apóstolo Coraiola, Senhor. Continua dando a ele força, tanto para terminar esse processo de hoje, quanto para continuar os projetos que ele tem nessa terra. Obrigado pela sua esposa, Marili. Abençoa esse povo e abençoa o voo das águias, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus, hein? Ricardo, então, ó, a partir de amanhã já estou no Rio de Janeiro, viu? Vou tentar te dar um abraço lá. Tá, eu vou estar em Campo Grande, Campo Grande. 7, 8 e 9. Inclusive, eu quero anunciar para o pessoal do Rio de Janeiro que esse seminário que eu vou estar ministrando em Campo Grande também é presencial e online, gratuito. Pode participar. É só mandar. Hoje não, mas a partir de amanhã me manda um WhatsApp escrito assim, andando no espírito ou andando, e eu já mando o link para vocês de um grupo que eu tenho no Telegram, onde eu vou pôr os links da transmissão do seminário para quem vai fazer online, tá bom? Agora, quem quer participar em Campo Grande, ao vivo, por favor, vá lá, porque vai valer a pena. É um seminário tremendo, andando no espírito. Então, domingo, segunda e terça. Daí, quarta e quinta, a gente vai estar, quarta e quinta até a hora que a gente vai estar organizando tudo do voo. E quinta-feira à noite já começa o voo das águias, que é uma pancada. Quem não fez a inscrição, mande agora para o meu WhatsApp o pedido da inscrição. Só escreva assim: voo das águias, ou voo, e eu te mando o link para você fazer a tua inscrição, tá bom? Ricardo, um beijão, que Deus te prospere, te abençoe, e tamo junto agora aí no Rio de Janeiro. Amém, meu irmão. Obrigado Tá pelo bom? convite, viu? Valeu. Shalom. Tá bom. Gente, vocês aqui que estão no YouTube e no Face, nós não saímos do ar nunca, tá bom? Estamos aí ligadão no ar. E aqui o pessoal do Instagram, a gente vapt-vupt.
Eu só vou desligar, gravar e já volto aqui no Instagram. Agora com Henrique. Henrique, profeta Henrique. Ele que veio do Rio de Janeiro.